Retire essas coisas da sua casa para evitar pobreza e conflitos. Primeiramente, afaste pessoas que vêm trazer problemas, fofocas e negatividade. Em segundo lugar, elimine palavrões, pois carregam energias agressivas. Terceiro, mantenha a ordem, pois a bagunça cria um ambiente propício para energias negativas e até mesmo para a entrada de entidades indesejadas. Quarto, se perceber que passa o dia inteiro deitado, pode ser um sinal de extremo cansaço ou de que algo não vai bem em sua vida. Quinto, evite assistir filmes de terror, pois isso pode abrir portas para entidades perturbadoras atormentarem seu sono. Sexto, esteja atento às energias de amuletos, fotos de família ou filtros dos sonhos que você possui. Sétimo, fotos de pessoas falecidas podem atrair negatividade para o lar, conectando-o ao mundo dos mortos. Oitavo, evite colocar a cama em um canto de parede, pois essa posição pode configurar uma energia muito negativa e desconfortável, afetando o seu sono durante a noite.